Essa não é a primeira vez que o jornalismo da Record TV vem ao Jardim Rosas do Sul, aqui em Aparecida de Goiânia. A situação aqui é preocupante. Essa parte do bairro tem cerca de 9 ruas que não tem asfalto. O matagal toma conta da região. Muitos lotes baldios, buracos na rua e os moradores cobrando, inclusive, segurança, já que os bandidos também estão se aproveitando de buracos e matagal para agir aqui na região. O Jardim Rosas do Sul, desse lado aqui, o que a gente vê é isso aqui, ó, ruas sem asfalto, muito mato e abandono. Do outro lado, já próximo à UPA do Brasicom, lá tem asfalto. Aqui não tem mais desculpa para não asfaltar, já que tem água tratada, tem rede de esgoto, mas o que a gente vê é essa situação. O problema aqui começa quando os moradores estão chegando ou saindo aqui do bairro. Isso porque bandidos estão atacando os moradores, principalmente lá naquela esquina onde tem o asfalto do outro lado, para cá é terra. Aí os bandidos aproveitam para agir. Os moradores estão reunidos aqui para cobrar mais uma vez, a solução para esses problemas. Asfaltaram do outro lado do bairro, mas desse lado de cá, nada. Nada. Vinha a desculpa de que não tinha água encanada, encanaram a água, botaram a rede de esgoto e tudo isso, né? Agora não tem mais desculpa. Agora não tem desculpas. A revolta dos moradores aqui é que cada família aqui, cada imóvel, é cobrado em valor entre R$370 e R$500 de IPTU, só que o asfalto nunca chega. Nunca. Aqui o IPTU vem todo ano, o IPTU sabe aparecer aqui, né? Agora, o benefício mesmo não vem. Sem contar também que nós temos também aqui o coletor de lixo, que passa aqui às vezes 2 vezes por mês, 3 vezes por mês, e as lixeiras ficam abarrotadas de lixo várias vezes aí. Você estava me dizendo que a situação aqui é realmente de descaso, né? Já que não tem nenhuma rua asfaltada desse lado aqui do bairro. É totalmente descaso, né? Porque a gente convive com poeira, com muita lama no tempo da chuva, buraco, que às vezes a gente até escorrega e cai. Agora, além disso, tem o matagal também? Tem o matagal, que é propício para os bandidos esconder, né? E tem agido aqui os bandidos? Tem. Ah, no lado da minha casa mesmo é o ponto principal, porque eu moro na entrada do setor onde mais acontece os assaltos. Então, os bandidos já têm quase que um ponto de encontro para assaltar? Tem, um ponto de encontro, porque sempre eles pegam as vítimas mais vulneráveis, que são as mulheres, né, que saem de madrugada ou 6 horas da manhã, que está saindo para seu trabalho ou indo para sua escola, eles vão e agem. Essa senhora estava até dizendo que eles têm grupos aqui no WhatsApp de moradores, onde inclusive vocês vivem recebendo imagens de assaltos aqui. É, a gente está aqui há vários anos, ele até é o administrador do grupo, a gente recebe, né? As câmeras ali. E aqui tem muitas senhoras que saem 15 para 5 para ir trabalhar. E de madrugada aqui que a gente vai pegar o ônibus lá do outro lado é muito difícil. Minhas vizinhas, tu trabalha também. Então, a dificuldade para chegar até o ponto de ônibus aqui é muito? É muito, é uns 600 metros, é muito e todos os perigos. Então a gente quer benfeitoria, né? Porque os impostos chegam, a gente paga em dias. A média aqui que os moradores estavam me dizendo, IPTU em torno de quase R$400, né? Meu é R$370. R$370? É. Agora, e como é que é? À noite é uma escuridão aqui? Não, à noite aqui só... Só vagalume aqui, mais nada. Nem a viatura passa aqui, que não tem condição de passar aqui, não. Se arriscar sair de casa, o que é que acontece? Arriscar sair de casa, tá caçando a morte. O que vocês querem é o asfalto aqui no bairro? O asfalto e o gente. Porque ao mandar os impostos, eles mandam. Agora, onde manda o asfalto, não manda, não. O imposto chega em antes de vencer. Aí chega na hora para você pagar. Mas o benefício não tem chegado? Isso nunca chega, nunca chega. Tudo que vocês precisam de cá tem que ir lá para o outro lado. Ir lá para o outro lado, porque aqui não tem nada. Aqui tem só mato e buraco. Olha aí, ó, tem muitos lotes baldios, muitos especuladores imobiliários aqui que vem, compra o imóvel, não constrói, não limpa. E aqui, André, a gente pode ver, olha aí, ó, de fora a fora, a gente vê vários lotes aqui que não tem construção. Isso acaba aumentando a insegurança dos moradores aqui do setor. Além de tantos problemas, né, os assaltos nas residências aqui vêm assustando, os moradores vêm fazendo vários relatos aqui. Aqui eles estão agindo, mas é com muita força mesmo. E muita crueldade, não tem pena da população, destrói,
judia, maltrata, faz o que eles puderem fazer, eles estão fazendo com o ser humano. Eles entram nas casas e amarra a pessoa, pisa, faz o que eles bem querem. No caso da senhora, eles renderam a sua filha também? Na casa dela, eu estava lá, né? Ela tinha acabado de chegar, que ela tem van escolar, meu genro trabalha lá no Goiânia 2, atravessou, você vê, de uniforme. Pisou demais nele, bateu demais nela, enfiou pano na boca dela. Então foi, ela tomou trauma, ela mudou. Ela não mora ali mais, quem mora é meu neto. Levaram o que deles? Só em dinheiro, foi na faixa de uns 3.400, que ela tinha recebido as mensalidades. E duas televisão, dois celular, até as alumínias levou. Eles fizeram... Até vasilhas? Tudo, tudo. Ela ficou até sem a vasilha de fazer café. Para chegar no ponto de ônibus, de onde nós estamos aqui, você tem que andar quanto tempo? Quase um quilômetro de distância. Para andar é difícil, porque os buracos já atrapalham a gente, né? E não tem ponto de ônibus aqui perto, então... Tem que ir lá para o outro lado? Lá para o outro lado, dá quase um quilômetro. Do lado de casa dá um quilômetro. E quem tem que sair de casa de noite ou chegar em casa à noite também tem que passar por isso aqui? Do mesmo jeito, eu vou no centro lá, quando eu venho de noite lá, eu tenho que esperar alguém para poder vir junto com alguém, senão é perigoso. Formar um comboio para vir? Para vir. E meus meninos estudam de manhã, eles levantam 5 horas da manhã, eles saem 20 para 6, 15 para 6, eu tenho que ir daqui lá em cima, porque eu mesmo não adianta nada, né? Mas ao menos é um reforço. E a questão da falta de asfalto aqui vem provocando situações como essa aqui, ó. Já erosões que vêm surgindo aqui, ó. E toda vez que chove, a água da parte alta desce aqui para essas ruas aqui. Então, na verdade, até as chácaras aqui ficam alagadas. Alaga, o rapaz mesmo saiu, todo mundo que morava de lá, ele mora lá em cima agora. A enxurrada que desce nessa rua, vai, alaga tudo, vai tudo para a chácara dele, porque é a última, então alaga tudo lá. E mesmo jogando pedaço de concreto, resto de material de construção, nem isso segura aqui? Não, fica pior, porque aí ó, carrega um pouco, aí fica mais buracos, mais sujeira, ainda perigoso ter uma criança machucar, né? Então a água desce e vai entrando nas chácaras que tem aqui? É, aí esses dias eles até passaram uma máquina aqui para afundar um pouco a rua. Para não entrar para essa chácara, que aqui era uma casa de recuperação. Porque entra, larga tudo aqui para baixo. E aqui no bairro, por causa da falta de asfalto, a onda de violência também, a gente vê várias situações como essa aqui, André. Aqui na Rua Angélica, por exemplo, olha aqui, ó, são imóveis abandonados, tomados pelo mato. E aqui ó, nem tem calçada mais, já dá para a gente ver que o capim, né, toma conta dessa região, imóveis que já foram habitados e hoje estão aqui para aluguel, mas ninguém vai alugar nessas condições por falta de asfalto e também segurança. Olha a situação que está esse imóvel aqui, ó, tomado pelo mato, e isso aqui acaba sendo um perigo ainda mais para quem ainda resiste em morar aqui no setor Rosa do Sul. Amigo, está procurando endereço aqui, é? Um passageiro ali, mas está bem escondido. Você é motorista de aplicativo? Isso. Olha só, você tá tentando achar o endereço aqui? É, eu tô tentando aqui, viu? Aqui acho que eu vou achar só vaca aqui, porque tem mato demais e buraco, né? E pela localização, é nessa rua? Nessa rua, lá embaixo. É, você vai tentar arriscar ali ou não? Será que dá pra passar? Se for com cuidado, talvez dá pra passar. É, beleza, eu vou tentar. Vai tentar, boa sorte pra você. Olha, o motorista de aplicativo foi chamado aqui no setor e ele vai arriscar. Essa aqui é a Rua Angélica. Será que ele passa ali? Olha ali, ó, meio complicado, o passageiro dele tá nessa rua. E certamente ele só entrou aí porque viu a gente, viu os moradores. Porque se não tivesse visto alguém aqui, ele iria ficar, era com medo de passar no meio desse mato aqui. E certamente ele cancelaria a chamada. Aqui nessa área a gente pode ver que a tubulação da rede de água, ela já está exposta, né, de fora a fora. Que a gente vê a rede de água, né, a erosão. Foi retirando, né, a força da água da chuva foi retirando a terra que cobria essa tubulação da rede de água. E pelas marcas, André, de pneus aqui, ó, a gente vê marcas aqui desse lado, tem marcas também ali do outro lado, e significa que os carros, né, os caminhões que ainda passam por aqui, estão o quê? Arrastando, inclusive aqui, ó, atingindo essa tubulação, porque o caminhão, ele acaba passando aqui, ó, e raspando ali, segundo os moradores, arrancando parte aqui, ó, da cobertura dessa tubulação. Então, essa tubulação, ela pode se romper a qualquer momento com os veículos. Nessas ruas aqui, o que chama a atenção é que tem rede de água, rede de esgoto, mas como não tem asfalto, olha a situação, né? Essa aqui, para entrar um carro aqui, somente um carro alto. De fora a fora, o que a gente vê é isso aqui, ó. O mato, né, próximo aos muros, quase a metade ali do poste da rede elétrica,
desse lado aqui também. Olha a altura do matagal. Isso aqui acaba expondo os moradores a situações perigosas, já que muitas pessoas passam aqui por essa região, né, para pegar o ônibus, crianças que vão para a escola. Então, o perigo é muito grande aqui nessa região. Eles têm que andar, muitas vezes, a pé, a quase 1 quilômetro até chegar no ponto de ônibus, que fica do outro lado, onde lá já tem asfalto. E aí, com os buracos desse jeito aqui, você estava me dizendo que o caminhão da coleta de lixo nem chega aqui perto. Não, ele aqui não vem não, ele só vai na rua de cima ali, porque aqui não tem condição de vir. Quando, às vezes, tem gari que desce aqui embaixo e sai com a sacola de lixo tudo lá para cima. Mas tem uns... Eles têm que descer e levar na mão até lá o caminhão. É lá no caminhão, porque tem uns que tem essa boa vontade de fazer, agora tem uns que não vem, né? Mas eu também acho que até não é serviço deles, né? Carregar o lixo dessa distância, né? O caminhão tem que passar próximo, né? Chamar uma polícia, um bombeiro aqui é quase que impossível eles passarem. Não, a polícia não vem aqui não. Polícia e bombeiro não tem como eles passar aqui. O carro deles é baixo, eles não vêm aqui. E tudo que o bandido quer é tranquilidade pra agir. Tudo que eles querem é tranquilidade, né? E aqui tá a mercê deles, né? Aqui tá apropriado, né? O lugar próprio. Então isso aí, então até a coleta de lixo acaba sendo complicado aqui, né? Complicado pra todo mundo, porque o caminhão não tem condição de passar aqui não. O que vê que é só buraco, se o caminhão bater aqui, acabou. O caminhão não sai daqui. Aí tem... corre o risco ainda de passar e quebrar a tubulação da rede de água. É, quebrar ainda e aí vai virar só um rio isso aqui. Porque isso aqui é o cano da água. É uma situação complicada. A saída é asfaltar logo essas 9 ruas aqui do bairro. Com certeza. A saída que temos aqui é o asfalto para poder mantermos o local limpo, né, e seguro, porque aí vai ter como a polícia poder entrar, poder transitar, fazer a ronda dela. Queremos urgente que venha esse asfalto para nós aqui, porque eu acho que é um direito nosso, né? Porque já que pagamos impostos, já que pagamos tudo conforme temos que pagar, pagamos energia, pagamos tudo, então eu creio que nós temos o direito de cobrarmos esse asfalto para nós aí, porque até para o nosso bem-estar, para o bem-estar da nossa saúde, né?